É isso aí, pessoal. Vai começar mais um jogo aqui na BR Arena. Vem comigo. Vou jogar mais uma vez com a N1 Scorpius do Fábio. Esse aqui é o modelo exclusivo do Fábio, hein? Ó. Você pode garantir a sua com 15% de desconto lá no site da N1 usando o cupom Eu Jogo no Gol. Corta! Ah, gente! É nóis, é nóis. Belo corta-luz. Tudo bem? Cortou! Beleza, meu. Boa, foi mal. Errei o passe ali. Foi Edu. Foi Edu. Nossa, muito corta. Ah, que raiva. Ô, montada uma panela no começo do jogo aí, cara. 3-0 sem dó. Ó, aqui. Cortou! Meu! Linda bola, 1-0. Outro lado, porra! O jogo foi bem disputado esse aqui, mas acabei levando o gol aí. Agora desmontou o time azul, pessoal. E agora? Do outro lado! Ah, não! Matou! Já deu um passo pra cortar o cruzamento, não deu pra voltar. Quase bateu na canela. Esse é o famoso gol espírita, galera. Passa da acha no principal. Aí, é o Eita! 1-0, pessoal. Vamos! Tá errado! Tá aqui, ó! Gol! Acabou. Vamos ali. Golaço, 1-1. Terminou esse jogo, 1-1. Fechou! Aí no meio. Aqui, ó. Tô vendo? Golaço! 2-0. Ufa! É isso aí, ele não perde, esse não perde. 3-0. Vai. Yeah. 4-1. Boa! 5. Vai, busca aí, busca. Até que enfim o Dash fez um gol, galera. Parece que a câmera tá pesando na cabeça dele, não tava acertando nada. Ali, velho.
Canhotinha calibrada, hein? O Dash acaba de levar uma bolada na GoPro, na cabeça. Caiu a câmera. Acho que doeu um pouquinho também. Outro lado. Agora me humilharam. Agora... Aí o Dash fez mais um. Mas o jogo acabou e a gente perdeu de 2-1. Aí bateu a câmera na cabeça. Tá doendo um pouquinho, né? Só de touch. Boa! Galera, vamos, vamos! Tem no outro. Ai! Mano de Deus! Nossa! Faz dupla, gente. Nossa senhora! Ô louco, hein, Edu? Terminou mais um, 1-0. Se perde esse gol. Valeu. 2-0. Aí, ó, ó que lindo lance. Pra fechar, ei. Boa. Acabou essa, 2-0 pra gente. É isso aí, pessoal, terminou o jogo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o like porque ajuda muito o meu canal. Deixa o seu comentário também e se inscreve no canal se você não é inscrito, fechou? Vejo vocês no próximo vídeo, fui!